E a gente vai fazer pastel! Então vamos fazer pastel comigo? Gente, vamos lá fazer pastel comigo então. Vamos lá! Gente, já lavei minhas mãos. E agora eu vou colocar a roupa. Mas agora vai. Olha, eu tô igual a outra do pastel da feira. Vamos logo começar? Então vamos lá. Gente, olha, então, aqui é a massa do pastel, olha. Aqui vai começar. Aqui, o queijo que eu amo, que é um negócio. Que é isso, né? Calabresa. Calabresa. E a carne do pastel. E o tempero. Orégano. Orégano, quer ver? Vamos lá? Tudo preparado? Sim! Mãos limpas? Sim! Maria Luísa? Sim, Maria Luísa, pronta? Minha mamãe. Pronto, eu vou dar um pouquinho. Olha, gente, eu vou pegar primeiro agora a massa. Peraí, aqui. Peraí, gente. Tira. Ó, vou pegar aqui a massa. Eu prontinho. Ó, gente, aqui já tá a massa. Agora, o que eu vou fazer primeiro? Vou fazer carne com queijo, que é o que meu pai preferido. O preferido do meu pai. Gente, ó, pegar a carne primeiro, que é que o meu pai adora, ó, espalhando aqui. Gente, e eu... Prontinho. Pera, eu coloco assim. A gente tem tempero, um monte de coisinhas. A carne tá bem temperadinha, né? É, e ainda tem uma coisa que eu odeio. Sabe o que é? Cebola, gente. Você gosta de cebola? Eu não gosto de cebola. Mas tem que comer. Hã? Eu acho que tá bom, querida. Tá com mão? A mão tá limpa, né? Eu não gravando. Eu gravo coloco aqui. Mãe, agora eu vou colocar o quê? O quê? Você vai rechear com o quê? Com queijo? Não, que é o sabor. Isso, pode colocar mais. Eu vou colocar. Você gosta de muito queijo, né? Adoro. Eu vou fazer mais, tá, gente? Eu vou fazer 4, tá bom, gente? Vou pegando e colocando. Eu vou colocando o quê? Eu vou colocando... Tá bom. Tá, eu vou colocando. Pronto, gente, eu vou fechar. Sai comigo, fecha. Ó, é assim, ó. Fecha assim, ó. Fecha assim. E a massa vai um pouquinho assim. E agora a gente vai fazer assim. E vamos fazer assim, ó. E aí a gente vai fazendo aqui igual minha mãe faz, entendeu, gente? Fechando, né? É. Vai fechando porque então, quando for fritar, vai Abrir. Né, mãe? E a Maria Luísa? Mas aí ela vai ficar com um pouquinho já na massa. Mas fecha aqui no lado também? Isso, dos dois lados. Mas, mãe, Pode apertar. eu acho que a Maria Luísa, gente, quer mexer um pouquinho na massa, né, Maria? Eu vou amar esse pastel. Aí eu já fechei desse lado. Fechei aqui também, mãe? Isso, dos dois. Não, aí não precisa. Aí eu vou virar o prato e vamos fechar aqui, ó. Esse lado aqui eu não fechei, tá, gente? Tem que mexer um pouquinho. Maria Luísa. Eu acho que a Maria Luísa quer mexer a mão na maçã. Gente, o pastel mais que eu adoro é o de queijo. Eu sei de queijo. Eu adoro, de verdade. Olha isso. Olha, gente. Deixa eu ver. Gente, olha, agora eu falei o meu preferido. Olha quem chegou, gente. O Julinho, irmão da Maria, a Heloísa. Olha, gente, olha aqui. O Luan também, que tá dormindo, né, também? Aí, gente, agora eu vou colocar o queijo, que eu adoro comer predileto, tá? Eu
vou colocar. Você gosta de pastel, Luan? Gosto. Ele adora de pastel. Não gosto de queijo. Não gosta de queijo. O Luan só gosta da borda, né, Lorena? É, você gosta da borda. Aí, gente, aí eu vou colocar bastante queijo sempre, porque minha mãe, toda vez que ela faz pastel, ela coloca muito queijo. Então, já que eu gosto de pastel de queijo, eu adoro, amo, eu vou colocar muito. Eu também me dou. Eu vou acabar com o queijo. Gente, eu vou colocar Orégano. orégano, tá bom? Eu vou colocar muito, mas eu nem gosto de orégano. Você gosta sim, filha. Todos os pastéis têm orégano. Tá bom. Tá, vou colocar Por isso fica gostoso. Tá, mas tudo bem. Eu vou fechar, né, mãe? Isso, igual o outro. Pode apertar. O que aconteceu? Luan assistindo, né, Luan? Fecha, aperta certinho. Pode apertar? Uhum. Gente, então, eu já fechei, agora eu fechei aqui. Eu achei assim, né? Então, Fecha todos os lados. tem que fechar bem. Sabe, aí que minha mãe deu um susto, porque o celular do meu irmão, desse menino aqui, do Luan, tem barata o ouro. Ele tá assistindo barata. Aí minha mãe viu aqui, tava no chão, né, mãe? Tava no chão, e a pensou que era uma barata que tava aqui andando, mas não era, tá, gente? Era um desenho. Ai, gente, meu pastelinho. Esse é de? Queijo. É o pastel. Agora tem mais aqui? Tá cansada, Lorena? Não. Ah, não tá cansada não de fechar todos esses pastéis? Não. Foi rapidinho? Foi. Agora a gente vai fazer o quê? Fritar. Quem vai fritar? Eu. Vamos lá? Gente, minha mamãe, que ela tá gravando ela vai me ajudar, gente. Porque eu não posso mexer com óleo. Então, eu vou me queimar igual eu vou estar fazendo tapioca com a minha avó. Bora! Então, gente, vou colocar ali na pia. Eu vou pegar a vasilha e vou colocar lá aonde minha mãe... Gente, olha, a minha mãe colocou o olho aqui, ó. Vou mostrar aqui bem. Ó, gente. E agora vamos ver que eu vou colocar. Então, eu agora vou esperar o óleo Esquentar. esquentar e minha mãe... E eu vou ficar só olhando porque minha mãe ensinou que não pode mexer com óleo. Então, ela vai ficar, então, E você vai ficar fazendo o quê? olhando. Olhando? Gente, olha, tem uma batata aqui fritando. Gente, tem sim, porque eu tô vendo aqui um negócio igual a batata. Então é uma batata. Ai, Lorena. É um pedaço da massinha de pastel. Pra ver se o óleo tá quente. Que massinha? A massinha do pastel. A massa do pastel. Não é. Tá, mas gente, agora a minha mãe vai colocar aqui. Tá ansiosa pra comer? Será que o pastel tá bom? Será que você fez bem o pastel? Tá uma delícia. Mamãe tem certeza. Será que o pessoal vai ficar com vontade de comer o pastel? E aí, Lorena, você tá esperando? Tô, né? Já que você não pode mexer com... Olha. O que você gostou mais de fazer? O que gostou mais de fazer? Eu gostei
fazer. O que mais? Colocar os negocinhos nos negócios. Rechear? Rechear, fazer, esperar o óleo esquentar. Amém isso. Amigos, quando a minha mãe frita os pastéis, ó, gente, vai lá, me segue, dá um joinha, curte, Se inscreve, compartilha. E, por favorzinho, me ajuda. Gente, então, adivinha quem tá chegando? Sim, pastelzinho, olha só. Toma aí. Tá vendo, gente? Ele tá bom. Quer de queijo, né? Chama o papai, chama a mamãe. Vem, papai e mamãe. Não. Vem, papai e mamãe. Luan, papai e mamãe, vem comer. Vou comer, pai. Muito bom, gente. Vai lá, serve, curte, arranha. E, gente, ó. Até o... Um beijo. Até o próximo vídeo.